Letal, letal. Tem letal, tem letal. Acabou. 6 mais 5, 11. Acabou-se, papai. Chiriano, mano. Vem de boi bandido, doido. Pode vir, pô. É isso. Chiriano neles, pô. 100% atualizado. Aqui é bomba pet, pô. É isso. E vá. 4.1, 100% atualizado. Bomba pet vira moda. Todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com bomba pet sempre vai fortalecer. Porque bora. Tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe bomba pet. Tá ligado, e não é pra qualquer um. Isso aqui vale a pena essa troca. Para com essa música de velho, ai, já sabemos sua idade. Mano, caraca, mano, quem jogou? Cara, essa parada do Bomba Pet, mano, cara, o bagulho era muito doido, velho. Mano, Bomba Pet era loucura, velho. Meu Deus. Cadê o meu machado? Eu acho que devia ter a Supercopa Bombaiete aqui na live. No Bomba Pet eu mandava em. Dá um segundinho. Caraca, velho. Jogador fechou o contrato. Ah, no outro tá ele no Bomba Pet. Era isso, pô. Cara, toda semana sai a versão nova do Bomba Pet, pô. Caraca, velho. Mais pronto do que nunca. Equipando. Segurança removida. Segurança removida, né, mano? Caraca, mano, Bomba Pet era só o zumbi jogar Bomba Pet, tipo, no PS2, mano. Cara, Bomba Pet. Mano, os caras do Bomba Pet não deixavam a gente na mão, não, velho. Ah, mano, vou. Zazu, seja muito bem-vindo ao bonde. Obrigado por seguir a gente, tamo junto. Ele deve vir de Open na próxima, porque ele sabe que eu posso vir com TF. Eu tenho um bloco. Nossa, mas também o cara vai bater massivo aqui, né? Mais pronto do que nunca. Ele vai bater open aqui agora. Dessa vez eu vou me sair melhor. Lamentável. Lamentável. Atualização de sistema. Olha as ideias dos caras, mano. Cara, aqui já tá meio tranquilo, né? A gente deu uma segurada boa aqui, velho. Pô, a gente deu uma segurada humilde aqui. A gente deu uma segurada humilde. Segurança removida. Tomamos pouquíssimo dano. Se não cederem, vão queimar. Oito, meu Deus. Oito de dano é muito perigoso, velho. Como se melhora a perfeição? Mais pronto do que nunca. Mais pronto do que nunca, né? Baixa o TF, eu mato um bloco. Acabou! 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 Pra acabar!
usar o último fantasma que faltava. Coragem, força, Alan valentia. Alan Pessoa, locadora de jogos no bairro Jardim Maria Bonatti e Bordignon, em Mojimirim, no interior de São Paulo, e fazia campeonatos de Winning Eleven Days para concorrer com o CS das LAN Houses. Caraca, o Winning Eleven só os humildes, hein? Só os humildes manjam do Winning Eleven, mano. Época do Ronaldinho no Milan, tu pegava a bola com ele, era R2 até a área, ninguém pegava, Ronaldinho absurdo R2 e quadrado apenas, Roberto Carlos no ataque, só gol do meio de campo, Onichu eu era o rei. Era isso, Onichu, cara, quem lembra do Onichu aí, mano? Quem lembra do Onichu, rapaziada? Cara, aqui tá de boa, não tô perdendo nada, pô. E aí, Black, boa noite, mano. Como é que você tá? Tudo tranquilo? Sempre topo uma ou duas partidas. Eu quero tentar ganhar no Open. Por isso que eu tô dando carta dourada e não carta vermelha ou amarela. Eu quero matar esse bloco aqui. Visitar, entrega. Porque meu Open tá dando 3, 4 com a gambiarra. Não pode ter outro, pô. Apesar que se ele tiver outro, ele tá gastando 6 de dano, né? Oh! E aí, Mestre Kiel 2, seja muito bem-vindo ao Bonde, obrigado por seguir a gente. Mataram meu Shiryano, ok, velho. TV Império. Jogada de ouro. TV Império, né, mano? Ele gastou 2 fervor pra isso, pô. Meu Deus. Meu Deus, aí é foda, mano, isso aqui, mano. Meu Deus do céu, cara. Sorte sempre me sorriu. Que top deck lascado, mano. Meu Deus. É interessante a Zirelia, mano. É interessante. Não, pô, não vai ter tormento isso aqui não, pô, tu é doido. Age na manga é interessante. Deixa eu pensar o que foi sorte. Tá, tô pronto. Você tá blefando. É isso, pô. Ele precisa de 2 dizimar pra ganhar de mim. E se ele der top deck, a gente bate open. Caraca, o vapo, ó. Aí é tropa, aí, ó. Ghost, ghost. Vapo, vapo. Ghost ao vivo, rapaz. Eu dou ao vivo aqui, pô. Pô, Vapa, aqui é o Bomba Pet 2.0, 100% atualizado, pô. Estava nas cartas. Nossa, olha o deck do cara, mano. Se ele comprar o Monumento EG, pô, perdemos. Meu Deus, que mão ruim é essa, velho. Meu Deus. Também se eu tiver um TF agora, nós compra e compra. Ou, compra e compra, né?
Epa, epa, epa. Caraca, que mão troll, velho. Ao fundo do mar. Que mão troll, cara. Nossa, cara, eu não tenho nada pra baixar, véi. LG, amigão, esse pepega do Ghost merece um ban de 5 minutinhos. Kkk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 k
Eu pensei, mas ele poderia proteger o bicho que poderia ser pepego, o bicho. Sempre na batalha. Tipo, eu tenho medo aqui é de um avalanche, velho. Meu medo é de um avalanche. Ok, agora a gente vai poder fazer a braba, hein? Shiriana aqui não importa. Sou o que faz esse Shiriano? Ixi, mano, aí trollaram. Veio logo um Fizz, mano. Vamos queimar o Fizz. Mas, cara, eu vou abrir de elemental. E aí eu quero ver o maluco segurar. Cara, esse bomba pet 100% atualizado aqui é brabo, hein? É isso, rapaziada. 100% atualizado. Tá 7, né? Ok, agora... Esplêndido. Agora vai ser esplêndido agora, mano. Esplêndido agora, mano. Meu Deus, o cara vai ter como matar dois bichos, mano. Meu Deus do céu, cara. Aí o cara mandou um Brawlzinho, mano. Meu Deus. Eu sabia que ele poderia ter, mas aí duas era foda, mano. Se eu conseguisse... Eita, caraca, que bombou, hein? Eu já tô com dois pares aqui, mano. Eu já tô com dois pares, rapaziada. Isso aqui, ó. Caraca, dois pares aí é brabo, hein? Dois pares. Mano, eu sou o Harry Potter, mano. Cara, eu sou o Harry Potter do mundo real, mano. Cara, eu muliguei... Veio quatro spell. Eu muliguei os quatro spell. E veio quatro spell. Aí a quinta carta eu compro que spell? É isso, rapaziada. É isso. Muito obrigado. Muito obrigado. É isso. Maravilhoso, mano. Avada Kedavra. Avada Kedavra. Caraca. Zillion Swain. Ô, bandido do crime. Nunca joguei de Zillion Swain, mais não, mano. Eu não morto. Nunca joguei não de Zillion Swain, mano. Cara, aqui é duro, né? Porque... eu vou ficar apanhando sem poder revidar. Só uma mordidinha. Só uma... Ih, mano. O cara mandou um Brawl. Aí tá de gosto, então. Aí tá de gosto. Mandou um Brawl, pois já sabe que ganhou. Cara, eu não tenho como baixar nada, velho. Mano. Cara, é triste você ver a vida do ser humano, velho. Não, se o cara tiver outra Elise na mão, ele flipa a Elise. Com Zillion, cara, depende, mano. Depende, velho. Caraca, tá foda aqui, rapaziada. Mano, olha essa mão, velho. Caraca, que mão do crime. Rasteje pra fora da escuridão. Ele está quase flipando já. Meu Deus, menos 7. LG, o Lucas F spamou depois do primeiro ban, ou seja, total audácia. O que você acha? O ban deve ser retirado. Deve ser retirado. Deixa eu tirar a melhoria aqui pra ver. Uma hora eu compro alguma coisa boa, né, mano? Uma hora a gente compra algo de útil aqui agora.
Tô sentindo que uma hora vem, mano. Caraca, que eu acho que eu tenho que dar carta vermelha. Bem aqui. Ah não, velho, carta vermelha, é o jeito. Sempre topo um ou dois. Vou queimar balístico boa, mano. Carta vermelha aqui é só muito melhor, velho. Como ousa? Como ousa? Agora aqui é passar, né? É, cara, o Maruco arruma o que precisa, né, velho, os caras. São bons. Cara, pior que eu tenho que blocar com tudo aqui, velho. Não vai sofrer por muito tempo. Encantado. Cara, aqui tá duro aqui, mano. Cara, Shiryu e Gohard. Tem um deck de Zillion com Gohard e Shiryu, velho. Tem um deck. Tem que deixar fluir. Meu Deus, eu tá presa. Cara, na 3 eu compro 4, 7, vai faltar 2. Se eu conseguir comprar outra remexida aqui, vai ser brabo, hein? Não foi dessa vez, né? Isso aqui poderia me dar uma remexida. Era pra ter botado esse pá, hein? Ah, cara, agora aí é foda, mano. Um tributo para a deusa aranha. Aí foi duro aí, mano. Aí doeu. MK1 dá pra matar isso aqui. Eu carimbava papéis. Hoje rostos. Vou comprar um MK2 na próxima. Cara, porque, tipo, Resident Evil, caraca, a última vez que eu joguei isso foi no Play 1, mano. Faz um bocado de tempo, velho. Copiar presa, true, pode ser, mano. Como se melhora? True, pode ser. Tipo, na próxima eu compro MK2 pra matar a presa, se pá. Ou a própria Elise, não sei. Porque a Elise vai estar braba na próxima, né? Teste de tensão. Teste de tensão é interessante. Mas se pau, eu vou copiar a presa mesmo, cara, em vez de copiar o Shiryu aqui. Vou ver. Mais pronto do que nunca. Remexida aqui é bem interessante, hein? Meu Deus do céu, cara. Caraca, olha isso, mano. Mano, meu Deus do céu, cara. Cara, é literalmente letal que eu tomo, velho. Mesmo.
Cara, eu tomo letal nisso aqui, velho. Por que não copiou ele? Porque não vem assim não, pô. O meu ia vir 5-2, cara. O meu ia vir 5-2, pô. Não faz isso! Ô, louco! Fim de Mercury deu um real. L. G. 9. Boa noite. Boa noite. Boa noite, chat. Tagon e Trapaca. Cheira lindo novo meta. 9.99. É L. G. Tem como falar de como vai ser o meta de Irelia e M. F. 9. Cara, pior que é isso, mano. Vai ser meta de Irelia e MF mesmo. Cara, não queria queimar essa revestida, mano. Boi bandido OTK. Boi bandido OTK, é isso, caramba, velho. Foi foda agora, hein. Mano, esse acometedor aí foi duro, velho. Vamos tentar dar OTK nos caras depois, né. Vamos tentar dar OTK agora, mano. É isso, rapaziada. Olha o Shiriano como vem agora, mano. Meu Deus, vou dar OTK de Shiriano, mano. É isso, pô. É isso, 100% atualizado, rapaziada. O dia aquece o coração e ilumina o caminho. 100% atualizado. Ruína? Que ruína, pô. Isso aqui não rodou ruína, não, mano. Ele deve ter pego a carta que mata um. Ok, matou um. Save. Deixa eu ver o que é que eu vou comprar aqui. Vai que seja outro Shiriano. Fizz é interessante. Deixa eu contar. Deixa eu fazer as contas, mano. O cara já virou passageiro. Isso aqui dá 5. 8. 10. 16, letal. Letal, letal. Tem letal, tem letal. Acabou. 6, mais 5, 11. Acabou-se, papai. Shiriano, mano. Vem de boi bandido, doido. Pode vir, pô. É isso. Shiriano neles, pô. 100% atualizado, aqui é bomba pet, pô. É isso. 7. Acertou. Ah, miserável. É isso, 100% atualizado. Fiz TF aí, rapaziada.